Bom dia a todas e todos. É um grande prazer e uma honra realizar a abertura de mais um webinar organizado pelo CâncerCBC. Eu gostaria de deixar aqui registrados os meus agradecimentos à equipe institucional do CâncerCBC, da qual eu orgulhosamente faço parte como Case Manager. E eu gostaria de agradecer também os nossos ilustres convidados palestrantes, a Beatriz, a Daniela, o Mário e o Ricardo, e aos nossos membros do Comitê de Mediação do CâncerCBC, o Adolfo e a Vera. É realmente uma honra poder contar com a participação de vocês aqui hoje. Por fim, eu gostaria de agradecer pela generosa participação de todas e todos que estão conectados aqui conosco hoje. Como o foco do nosso webinar hoje é a mediação, eu gostaria de ressaltar que a mediação experimenta uma expressiva ascensão não só no Brasil, mas também como no CâncerCBC. Até meados de setembro deste ano, nós pudemos ver um crescimento no número de casos na instituição e um aumento nos valores envolvidos das disputas, fazendo uma comparação com o mesmo período do ano passado. O montante envolvido nos procedimentos até setembro deste ano foi de 2,25 bilhões, com valor médio de 325 milhões por procedimento. No mesmo período do ano passado, no ano de 2019, o montante envolvido nos procedimentos foi menor, ele representou um valor total de 203 milhões, com valor médio de 33 milhões por procedimento, ou seja, uma diferença bastante expressiva, né? A gente pode notar aí um aumento, um crescimento da mediação aí neste ano. E assim como a mediação, institucionalmente também as atividades do CâncerCBC estão a todo vapor. Esse ano nós lançamos o primeiro relatório anual do centro, com fatos e números referentes ao ano de 2019. A gente organizou mais de 20 webinars. Promovemos no mês de outubro o 7º Congresso CâncerCBC de Arbitragem e fizemos também a realização da terceira São Paulo Arbitration Week num formato 100% online. Então, é com muito orgulho que a gente informa que, assim, apesar das adversidades que a gente está vivendo, a gente conseguiu manter nossas atividades e preservar a saúde e a integridade de toda a comunidade. Por fim, o CâncerCBC compartilha com vocês a ação social Fraternidade Irmã Clara. Para quem se interessar e quiser ajudar, nós encaminhamos o link no chat e com os dados bancários para fazer as doações. E na tela também a gente compartilha aqui o slogan da instituição. A Fraternidade Irmã Clara, ela abriga e atende pessoas com diagnósticos de paralisia cerebral, promovendo a qualidade de vida através da reabilitação motora, cognitiva e de valorização do vínculo familiar. O principal objetivo da Fraternidade Irmã Clara é o bem-estar dos seus acolhidos, promovendo a vivência cotidiana no espaço da instituição. E ela oferece a estrutura técnica de terapias e entidades semelhantes, promovendo assistência social. Sem mais delongas, vou passar a palavra à doutora Vera Barros. Um bom evento a todos e todas. Bom dia a todos. Bom, vocês me desculpem aqui, ficou bem real o evento hoje, mas eu estou basicamente dentro de uma obra aqui do meu vizinho. Então, peço desculpas a todos pelo barulho externo. Mas, bom, é uma alegria muito grande estar aqui hoje nesse webinar organizado pelo CâncerCBC. Antes de mais nada, eu queria agradecer, né, em nome da nossa presidente, Eleonora Coelho, e toda a equipe do CAN, especialmente a Luísa, a Marciele e a Júlia, que tornaram possível esse evento hoje. Parabenizar toda a equipe do CAN pelo excelente trabalho que vocês realizam. Eu tenho uma honra imensa aí ao lado do Adolfo de fazer parte desse time aí por meio do Conselho de Mediação do CAN. Bom, eu gostaria de apresentar os nossos palestrantes que vão nos dar aqui a honra de falar sobre um tema tão instigante que é a mediação e engenharia. Nossos palestrantes são a Beatriz Vidigal Xavier da Silveira Rosa, que é engenheira de produção mecânica,
PMBA em Tecnologia e Gestão de Geração Distribuída e Cogeração e especialização em Engenharia de Defesa. A Beatriz é árbitra, mediadora, perita de engenharia de tribunal arbitral e judicial e ainda atua como assistente técnica de parte, bem como membro de dispute boards. Atua em casos judiciais e arbitrais, nos setores de energia, edificações e construção civil, plantas industriais, transporte, meio ambiente, saneamento, entre outros, e é sócia de Taborá Energia e Negócios Limitada. Teremos também aqui o Ricardo Issa, que é engenheiro civil, formado em 1974 pela Escola de Engenharia do Mackenzie. É mediador e conciliador privado judicial no contexto empresarial desde 2006. E é presidente da Comissão Permanente de Ética e Disciplina do CONIMA desde 2011 e sócio do NUGECOM, Núcleo de Gestão de Conflitos Limitada. Temos também a honra aqui de ter a Daniela Câmara Mauer, que é formada em Direito pela PUC, especialista em Direito Empresarial pela PUC e tem MBA em Gestão Empresarial pela FGV. Superintendente Jurídica da Andrade Buxeres Engenharia, é responsável pelo contencioso estratégico e tem mais de 15 anos de experiência em empresas de engenharia, sempre nas áreas jurídicas. Experiência na área consultiva e contenciosa, ligando com os mais diversos projetos na área de infraestrutura e engenharia. E também teremos aqui hoje Mário Priorato Júnior, que é engenheiro civil, tem 45 anos de experiência no segmento da construção civil, exerceu por 19 anos a função de diretor de engenharia na Iguatemi, empresa de shopping centers do grupo Gereissat, na qual liderou a construção de 10 novos shopping centers e ampliou 7. Atuou por 20 anos como sócio-gerente da Costa Priorato Engenharia, também atuou como gerente de engenharia da Racional Engenharia e atualmente atua como consultor na área de engenharia junto à empresa Iguatemi, empresa de shopping center. É altamente especializado na coordenação de equipes e gerenciadoras atuante na elaboração de tomadas de preço, equalização, negociação, contratação e acompanhamento de obras de grande porte. Além de palestrantes, eu queria muito agradecer a Beatriz e o Ricardo, porque além de palestrar hoje, foram eles que idealizaram esse evento e organizaram esse webinar, que tenho certeza que vai ser de enorme qualidade, vai ser uma grande alegria ouvi-los aqui hoje. Também gostaria de apresentar o CV da Marciele Almeida, que fez agora aqui a abertura em nome do CAN. Ela é Case Manager do CANCEP CBC, é advogada, especialista em Direito Empresarial pela FGV e mediadora e conciliadora certificada pelo CNJ. E a moderação aqui em nome do meu querido amigo, meu eterno mestre, né, o Adolfo Braga Neto, que é advogado, mediador e membro do Conselho de Mediação do CANCEP CBC. Brevemente, até por conta aqui das intempéries da obra, eu queria complementar o que a Marciele disse. Antes de passar a palavra do Adolfo, eu queria ressaltar a importância de se fazer uma mediação administrada aí por uma Câmara como o CAN, que tem um regulamento de qualidade, uma equipe de extrema qualidade. Isso ficou ainda mais evidente agora com a pandemia. As medidas adotadas pelo CAN foram excelentes e todas muito rápidas. Isso realmente faz toda a diferença para a tranquilidade aí na administração de um procedimento. E desde 2016, o CAN tem desenvolvido diversas iniciativas em prol da mediação, né, no desenvolvimento da mediação no país, inclusive organizando diversos eventos como esse aqui de hoje. E dentre esses esforços, eu acho importante a gente ressaltar que desde o início de 2019, por meio da resolução administrativa número 36, o CAN dá 100% de desconto na taxa de administração do procedimento de mediação quando as partes, após o procedimento de mediação, instaurarem um procedimento arbitral perante a Câmara e 50% de desconto quando as partes solicitam a suspensão de uma arbitragem para dar início a uma mediação. Eu ia falar um pouquinho mais, mas eu vou parar por aqui por conta desse barulho. Sem mais delongas, então, eu passo a palavra ao Adolfo e desejo a todos um excelente evento. É com você, Adolfo. Bom dia a todas e todos. É uma grande alegria estar aqui
estar na casa, considero a nossa casa, né? E justamente nesse momento, acho que Vera não tem, acho que não há problema nenhum, é o pano de fundo do contexto de engenharia, é isso mesmo. Então, é com esse ambiente que nós vamos estar trabalhando nessa troca hoje, né? É uma alegria enorme estar aqui. Cabe lembrar que esse evento foi pensado o ano passado, já tem, daqui a pouco ia fazer um ano, e que não foi viabilizado em função presencialmente em função da pandemia, e que hoje nós estamos sendo brindados de maneira virtual em função de uma realidade que está aí e que nós estamos enfrentando e que estamos desempenhando. E nesse sentido, o Câncer CBC, eu acho que merece nossos cumprimentos, porque foi a instituição que, como sempre, pioneira, se adaptou rapidamente e, com certeza, no contexto da mediação, essa adaptação também foi super ágil, dinâmica, e acho que a realidade foi muito bem pontuada pela Marciele e pela Vera, que é justamente o crescimento do número de mediações e das atividades que envolvem a mediação, e esperamos que essa evolução continue e cada vez com potencial maior. Acho que todos sabem, né, a proposta aqui é uma conversa, né, uma conversa informal. Vamos iniciar com uma pergunta para todos, no sentido, para todas e todos, no sentido de disparar essa conversa. Então, temos uma ordem pré-estabelecida, mas fiquem à vontade para conversar conosco. Então, vou disparar algumas e a gente vai tentar aproximar a todos. A intenção é uma conversa informal para que haja a possibilidade de todos trazerem componentes, e acho que é muito importante para nós, como estamos num momento de não somente de evolução, mas também de consolidação, creio eu, sempre sugestões, eventualmente encaminhamentos são super úteis para as instituições, porque quando falamos de mediação, estamos falando de uma atividade que é extremamente flexível e que está aberta ao atendimento da satisfação do cliente como um todo, né? Então, sem mais delongas, vou fazer uma pergunta geral, né? E acho que esse é o nosso foco principal, começando pela Daniela, no sentido de como nosso foco é muito mais a percepção dos usuários, ela como usuária, como advogada, que participa de procedimentos de mediação, que ela teria a comentar dos casos concretos que vivenciou e o que ela viu de benefícios e, eventualmente, de algumas dificuldades. Então, Daniela, por favor, se puder trazer seus comentários. Perfeito, Adolfo, obrigada. Eu queria só rapidamente agradecer à equipe do Câncer CBC pelo convite. É uma honra vir falar nessa casa sobre esse tema que eu gosto tanto. E especialmente ao Ricardo, isso é que se empenhou bastante para que esse evento pudesse acontecer, e convidou todos os palestrantes um a um pessoalmente, ainda antes da época da pandemia. Bom, eu consigo comentar de duas experiências que tivemos e temos na Andrade Gutierrez, lembrando sempre, né, como advogada, que a mediação é um procedimento confidencial, então eu não posso trazer muitos detalhes, mas eu consigo contar algumas histórias interessantes. Uma das mediações que eu vivi, que fez com que eu me entusiasmasse pela ideia da mediação para resolver conflitos empresariais, foi em 2015. Foi uma ideia que surgiu para resolver um contrato privado de construção de um porto. Era um contrato que estava tendo um final, um desfecho complicado, não se conseguia terminar. O cliente entendia que muita coisa ainda deveria ser feita e a construtora entendia que não havia muito mais a se fazer ali. E aí, em âmbito privado, né, as partes sentaram para negociar e a negociação não andou, não evoluiu, ao contrário, apenas
acirraram-se os ânimos, como é muito comum nessas mediações, e ao ponto de os executivos se estressarem uns com os outros. E o caminho natural, até contratualmente previsto, era a arbitragem, mas tentou-se um caminho intermediário. Ah, vamos ver se funciona, né? Quem sabe a gente segue com uma mediação. Conto que experimentei bastante resistência interna e eu mesma tinha alguma resistência no sentido de, puxa, será que a mediação realmente é o melhor caminho para solucionar um contrato empresarial? Mediação, a gente está mais acostumado a ver, sem nenhum preconceito nem nada, mas estamos mais acostumados a ver em outras áreas do direito, no direito de família, o direito do trabalho, outras coisas, né? Que não tem nada a ver com esse ambiente. Será? Será? E, bom, avançando nisso, tentando vencer algumas resistências, conversamos com alguns mediadores do mercado e tal, e acabou que resolvemos seguir. Por alguns motivos, né? Um deles é que não custava nada, né? Assim, pior do que estava, não ficaria. E também pelo custo, que não era muito significativo naquele momento. Então, tentamos. Fizemos o que é chamado de mediação ad hoc, né? Chamamos um mediador, sozinho ele com a equipe, tinha duas pessoas com ele, para trabalhar no caso sem a interveniência de uma câmara. Porque não havia previsão contratual, então criamos aquela solução. O próprio mediador nos apresentou um regulamento, foi discutido, negociado, assinado. E aí é que vem o mérito da mediação, né? Esse acirramento de ânimos, ele se mostrou presente, né, no início da mediação. As partes começaram a discutir. O mediador teve a habilidade de colocar todos numa sala conjunta para que cada um expusesse a sua versão do caso. E depois separar. Não, agora esse lado vai para cá, esse lado vem para cá. E ele, habilmente, conversava com um, conversava com o outro. Ah, não, então por hoje tá bom, vamos voltar daqui 3 dias e tal. Enfim, e aí foi fazendo essas sessões conjuntas, separadas. Depois ele reunia só os diretores de cada empresa, só os advogados, todo mundo junto de novo, e enfim, era a técnica que ele utilizou, que deu super certo, assim, foi aparando as arestas, separando aquilo que era crítico daquilo que não era, e conseguimos celebrar um acordo. Eu diria que não ficou fantástico para nenhum dos lados, como sempre, né, cada um cedeu um pouco do seu ponto de vista inicial, e foi super bacana, a gente conseguiu concluir aí com êxito o processo de mediação. E aí a outra experiência, essa eu vou falar rapidamente, que ela está em andamento, então vou me concentrar mais nos aspectos formais. Ela é uma mediação que está prevista em contrato, né? É o que nós chamamos de cláusula escalonada, então tem uma previsão de uma mediação e depois, se não der certo, enfim, uma arbitragem, mas necessariamente se passa pela etapa de mediação. E também caminha muito bem. Essa, ao contrário, ela é uma mediação numa câmara, uma câmara estruturada, né? Como já estava prevista, é a mesma câmara do foro de resolução de disputas. E também está sendo super interessante, se conseguirmos concluir de maneira exitosa, como foi a outra, terá sido um grande sucesso. São experiências interessantes e que foram desenvolvidas em função, mesmo com resistência inicial, e depois perceberam algumas vantagens. Mário, você poderia fazer algum comentário? Também houve alguma resistência nas suas experiências? Complementando, Adolfo, tem uma pergunta para a Daniela, acho que antes, que tem uma pergunta perguntando a formação do mediador. Acho que seria importante, talvez, a Daniela complementar. Nesse caso, primeiro que eu comentei, o mediador é advogado. No segundo caso também, o mediador é advogado. Perfeito. Mário, por favor.
Bom, nós tivemos uma única experiência de uma obra de ampliação de um shopping center fora de São Paulo, uma obra grande para os nossos padrões, de 100 mil metros quadrados de expansão, de ampliação. A obra, vamos dizer assim, da metade para o final, tiveram vários problemas, mas muitos problemas técnicos e de negociações de adicionais, momentos de muito estresse no canteiro de obras. As equipes já não se falavam, tanto assim, a gente como contratante, a gerenciadora, a construtora, não conseguiam mais se entender. A obra, felizmente, também porque a gente partiu para essa decisão, a obra terminou, conseguimos inaugurar. A obra tinha uma data de inauguração marcada, né, dessa expansão do shopping, e sobrou, depois da inauguração, vários serviços a serem executados e um pleito muito grande por parte da construtora e da nossa parte, como contratante, uma lista de multas a serem aplicadas no contrato, né? Então, existiam duas contas, né, grandes de ambas as partes. A coisa foi crescendo. Durante a obra já, eles se prepararam como assistente técnico independente, nós também. Então, assim, as reuniões eram sempre com os assistentes técnicos, com uns volumes imensos em cima da mesa, né? No primeiro item já se perdia 2 horas e não se chegava a nenhuma conclusão. A coisa tomou tamanho vulto que os presidentes das duas empresas fizeram uma reunião a portas fechadas e não chegaram a nenhum acordo. Então, não existia previsão de mediação, só de arbitragem. Estávamos caminhando para uma arbitragem quando um colega nosso, que é do Instituto de Engenharia, sugeriu a tentativa de uma mediação, que seria, como a Daniela falou, ad hoc, né? E chegamos ao consenso do nome do Ricardo Issa, aqui presente, para fazer uma tentativa. Aquilo que a Daniela falou, assim, já estávamos, né, prontos para ir para a arbitragem. Era uma tentativa que, tá bom, quanto tempo nós vamos perder? Vamos perder mais 15, 20 dias e vamos fazer uma tentativa adicional com um terceiro na mesa que não seja das partes. O Ricardo também estabeleceu essas regras de convivência, vamos chamar assim, essas iniciais, mesmo sem ter a Câmara, né? E atuou muito como psicólogo, eu digo, né, que nesse caso o mediador tinha muita função de psicólogo, já respondendo o questionamento, Ricardo, isso é engenheiro civil, né? A disputa basicamente ela versava na parte de engenharia, com pleitos em termos de valores adicionais, interpretações de contrato que, assim, 5 pessoas lendo, cada um ia dar uma interpretação, e o Ricardo conseguiu fazer com que a gente marcasse reuniões seguidas até um ponto que ele próprio, Ricardo, saiu das reuniões porque as coisas estavam caminhando e a gente conseguiu chegar num acordo longo, com um longo prazo de cumprimento do mesmo, e que hoje eu posso falar que a gente conseguiu finalizar o cumprimento de parte a parte de tudo que estava no acordo para a gente conseguir finalizar a contento. Então, acho que a nossa experiência foi essa. Obrigado, Mário. Chama atenção a perspectiva das técnicas de mediação, muitas vezes serem confundidas com psicologia. Na verdade, cabe um esclarecimento, né? Porque são técnicas comunicacionais que têm uma vertente a partir do olhar
do terceiro imparcial independente que vai ajudar as pessoas. Mas muito bom seus casos. Depois a gente vai ouvir um pouco o Ricardo sobre isso, eventualmente. Bia, a partir disso, como é que você vê, quais são os comentários que você podia pontuar em função justamente da sua experiência ampla em mediação nesse contexto da engenharia? Bom dia a todos vocês. Muito obrigada por virem nos ouvir hoje. Adolfo, eu gostaria de ressaltar um pouco que das falas anteriores a gente pode concluir que, sem dúvida nenhuma, é necessário ter um instrumento de resolução de conflitos de maneira a não perpetuar o conflito. Nos contratos de engenharia sempre haverão conflitos. A gente deve sempre considerar que o mundo da engenharia, no fundo, é muito pequeno. As empresas se relacionam hoje em um determinado contrato e certamente irão se relacionar no futuro em outros contratos. A mediação é, portanto, um instrumento extremamente útil para preservar essas relações. O mediador não decide, quem decide são as partes. A mediação é um método que privilegia a autonomia da vontade das partes, pois elas próprias vão decidir sobre o que querem e como querem dar sequência na solução do conflito delas. No caso que o Mário trouxe, ele comentou que a uma certa altura o Ricardo sentiu que as pessoas já estavam em condições de dar sequência sozinhas e isso foi feito. A grande vantagem de se utilizar a mediação é justamente esse protagonismo das partes durante a busca pelo consenso. A mediação permite que as partes tenham a oportunidade de se manifestar pela oralidade, pela informalidade, sempre aqui a gente considerando que as pessoas estão ali em boa fé. Se não houver boa fé, o próprio mediador, percebendo que não há boa fé, ele pode interromper o procedimento. Essa oportunidade de falar sem trava, sem obstáculos, faz com que as partes se sintam à vontade para lavar roupa suja, vamos dizer assim. Por isso que às vezes pode haver esse sentimento de que é psicologia, mas de fato não é. É que é um ambiente criado para que efetivamente as pessoas possam falar o que estão pensando. Muitas vezes, nas sessões de mediação, nós assistimos às partes relembrando episódios, cada uma com as suas visões particulares e que foram motivação para o conflito. A gente tem que ter sempre em mente que existem sempre três histórias, se não houver mais, né? Mas três com certeza existem. As duas histórias contadas por cada uma das partes e a verdadeira. Para se chegar a uma solução, é necessário fazer com que as partes convirjam para a mesma história. As duas, somente as partes, através do diálogo, podem fazer isso. Essa é a característica da mediação, porque o mediador, ele não deve tentar adivinhar ou inventar a história como ela foi, né? Muitas vezes, em outros métodos, o que acontece acaba sendo isso. O resultado, no fim, não é a história verdadeira. E as partes daí, elas acabam naturalmente construindo o acordo e ele vai ser efetivamente executado por elas, porque foram elas mesmas que construíram a solução. Um princípio relevante da mediação é a confidencialidade, que é muito importante para não expor os conflitos da empresa ao mercado. A confidencialidade da mediação é princípio previsto em lei. As relações continuadas e complexas do setor de engenharia, em que as empresas participam de vários contratos em posições distintas,
uma hora ela é contratante, na outra hora ela vai ser subcontratada ou subcontratada, essa confidencialidade, ela precisa ser respeitada para que não se prejudique a imagem de uma determinada empresa e impeça que ela faça negócios no futuro, seja com a mesma empresa, oponente naquele caso, ou com outras empresas porque adquiriu uma determinada fama ruim, né, no mercado. Penso também que é importante a gente ressaltar a confiança das partes no mediador. Pelas duas falas, que os testemunhos que nós ouvimos, a gente percebe essa confiança e que ela é fruto do mediador se manter independente e imparcial. O tratamento que o mediador dá às partes é sempre isonômico, respeitando a vontade delas. Acho que as experiências aqui relatadas permitiram que fossem solucionados a maior parte dos conflitos, fazendo que bem menos temas fossem adiante em uma arbitragem ou no judiciário, talvez nenhum tema, contribuindo para uma decisão mais rápida e menos custosa e tendo uma solução em tempo, né? Porque não adianta nada a solução chegar anos depois do conflito, quando o contrato já acabou, pior, o contrato foi interrompido por conta do conflito. Eu gostaria, depois de ouvir um pouco, os possíveis efeitos nesse sentido que tanto Daniela quanto Mário verificaram. Obrigada. Obrigado, Bia. Você pontuou alguns elementos que para a mediação são fundamentais. E, no nosso mal entender, são esses os inspiradores para os usuários, né? E aí, com base nisso, Ricardo, você gostaria de fazer algum comentário? Primeiro, agradecer a possibilidade de nós estarmos todos aqui conversando sobre esse assunto apaixonante, que é a mediação. Para mim, ainda, a mediação na engenharia. Então, eu tenho a sorte de falar depois dos três que me antecederam, porque me deu a oportunidade de pontuar coisas que eu acho que são importantes. Primeiro, com relação à escolha, né, do mediador, realmente na engenharia, geralmente ele é um advogado ou um engenheiro. E quem acaba escolhendo o mediador, como é uma responsabilidade que acaba sendo jurídica, isso cai no jurídico das empresas, é o departamento jurídico. Então, o departamento jurídico consulta os engenheiros também, e foi onde eu tive a possibilidade de trabalhar no Iguatemi. No caso da Andrade Gutierrez, departamento jurídico, foi um advogado, muito bom mediador também, e tem vários muito bons. Então, nós temos geralmente advogados ou engenheiros nos casos. No caso do Iguatemi, o Mário fez um resumo muito bom. Eu, quando convidei, eu tinha em mente procurar mostrar para as empresas de engenharia que até as coisas que parecem mais complicadas, a mediação consegue ajudar a resolver. O Mário foi até modesto em dizer a obra era uma dificuldade enorme, com três subsolos, uma ampliação. Eu costumo dizer que uma ampliação é como você trocar o pneu de um veículo em movimento, certo? Então, tinham todos os lojistas, mas o Mário pode até detalhar um pouquinho isso, que era realmente uma coisa muito difícil. Tanto a estrutura do Mário e ele mesmo, a estrutura da construtora, o diretor de obras e a potência dessa construtora, são muito grandes. Então, se eles chegaram ao ponto de não conseguir continuar conversando, é porque o problema existia na forma de conversar, não na competência de resolver. Todos muito competentes. Então, para que as pessoas que não me conhecem saibam, na minha vida de engenheiro, por mais de 40 anos, eu trabalhei em prestadora de serviço na área de fundações. Eu trabalhei nas duas das maiores empresas de fundações, que foram a Geotécnica e a Tecnogeo. Então, eu prestei serviço para muita gente, para muitas empresas. Tinha prestado serviço já para o Mário,
e tinha prestado serviço para a construtora. Então, um detalhe já que eu colocaria é que no termo de mediação, nós colocamos essa informação. As duas partes sabiam que eu já os conhecia, para que aquilo que a Bia falou, a imparcialidade, etc., as pessoas tivessem já formalizado, elas sabiam que eu ia ser imparcial, apesar de conhecer e de ter trabalhado com os dois. Certo? Então, é o que eu chamo de dever de revelação que o mediador tem que ter como os árbitros. Quer dizer, olha, eu conheço, eu já trabalhei para ele. Isso acontece, inclusive, no judicial. Muitas vezes eu sou convidado a fazer uma conciliação e eu conheço uma das partes da engenharia, eu digo isso. Nem sempre a outra parte se incomoda, porque mediação, como a Bia que bem colocou, ela não decide. Né? O mediador, ele não é um membro de dispute board, ele não faz recomendações, ele não arbitra, ele não é um perito, ele não julga os pareceres dos peritos. Então, quer dizer, nós tínhamos, no caso do Guatemi, dois laudos muito bons, empresas excelentes. E o mediador não estava lá para dizer se o laudo era bom, se era ruim. O trabalho, em função até do fato de que ele já tinha uma experiência de negociação, ou seja, quando eles chegaram no impasse, já haviam muitos itens que eles tinham resolvido. Eles tinham já critérios definidos, eles tinham coisas já bem acertadas. Então, bastava apenas retomar o diálogo. Foi o que nós procuramos fazer, certo? Né? Então, eu digo para as empresas de engenharia, nessa área de fundações, eu convivi muito com um diretor de uma outra grande empresa de fundação, que era o Clibas, o Dr. Clibas, que já faleceu. Quando eu encontrava o Clibas, muitas vezes ele dizia para mim assim, Ricardo, aos parceiros e amigos, o bom senso. Aos demais, o rigor da lei. Eu achava isso assim, espetacular. Com o passar do tempo, depois que eu comecei a me envolver com o judiciário, com as coisas que ocorrem, quando eu encontrar o Clibas no céu, porque provavelmente ele está lá, e eu pretendo ir para lá, eu vou dizer, Clibas, o bom senso é melhor sempre. Mesmo quando não são parceiros ou amigos, o bom senso é melhor do que o rigor da lei. O rigor da lei é uma opção que conduz a gente para consequências assim, que eu chamaria inimagináveis. Você pode demorar um tempo enorme no judiciário para você resolver, aí vem o recurso, aí vem o tricurso. Na arbitragem também, embora ela julgue, ela é demorada. Ela tem... Então, a arbitragem, por exemplo, ela é irrecorrível, mas a arbitragem pode ser anulada se ela tiver um vício. Então, há 20 dias atrás, eu participei de uma tentativa de conciliação, fórum de forma virtual, onde era pedido a anulação da arbitragem. E as partes, depois de eu conversar um pouco, acabaram me contando o caso. E eu ouvindo aquilo, eu falei, meu Deus do céu, esse problema, ele está numa conversa dos sócios, os dois lados que não viviam elevado para esse caminho, o benefício deles. Né? Então, eu acho que a mediação ela é uma solução, tudo que nós ouvimos, me antecederam, uma solução perfeita como tentativa, muito mais barata, muito mais rápida de tentar a solução. E como a Bia disse, as pessoas nunca saem iguais a mediação como elas entraram. É sempre positivo, mesmo não tendo acordo. Depois, na sequência, se tiver tempo, Adolfo, eu tenho um caso que eu julgo muito interessante, que eu gostaria de contar. Mas vamos ver como as coisas correm, depois você me dá uma outra oportunidade, tá bom? Perfeito. Obrigado. Obrigado pelo testemunho e pelos comentários. Acho que a gente pode ouvir um pouco a Marciele, antes de fazer uma nova rodada. A partir do olhar do Câncer CBC, não, Marcele? Como você escuta tudo isto? A gente escuta com bastante satisfação, né? Porque realmente a gente vê que isso acontece bastante na prática, a gente vê
partes, até como comentou a Daniela no início, às vezes a gente vê as partes assim receosas, os participantes da mediação assim meio contrariados com a utilização do método, e no final das contas eles saem bastante satisfeitos, né, com o acordo na mão e vida que segue, né? Então, assim, a gente nota que aqui pela instituição é isso que a gente tem visto, a gente está vendo, assim, mais a satisfação dos usuários, né? E a satisfação, o que, que a mediação traz para os usuários e, assim, para a questão envolvida, né? Por todos os... Acho que é isso, assim, a gente vê realmente um crescimento, principalmente nessa questão aí que o doutor Ricardo também comentou. Perfeito, obrigado. Vera, não sei se você quer fazer algum comentário. Não, Adolfo, acho que a gente pode seguir. Acho que só, para mim, assim, é muito interessante a gente ver essa experiência prática, né, de ouvir e o lado da parte, né, da empresa que se submeteu à mediação. Acho que isso é uma oportunidade, assim, que é excelente, porque a gente escuta muito, né, o nosso lado lá, o mediador, e essas experiências que a gente teve, mas é interessante até você ver na fala da Daniela, né, a resistência que eles tiveram ali no primeiro caso, que provavelmente foi diminuída no segundo caso por conta de uma experiência bem sucedida, né? Então, acho que isso que é muito importante poder ouvir vocês, que são os usuários, né? Isso que para a gente acho que acaba fazendo toda a diferença. Então, realmente, muito, muito interessante o que foi dito e essa experiência é trazida por eles. Perfeito, obrigado, Vera. Acho que, voltando para a Daniela, vou tomar a liberdade de fazer duas perguntas. Uma num comparativo, não sei se é possível para você fazer nesse momento o que você vivenciou, mediação ad hoc, mediação institucional, e sobretudo de um comentário que foi trazido pelo Flávio Galvão no chat, justamente a perspectiva de futuro em função da realidade do contratual ou da realidade de negócios entre as empresas. Bem, Adolfo, fazendo um comentário sobre a mediação ad hoc e a mediação em câmara, obviamente a mediação ad hoc acaba tendo um custo um pouco inferior, mas por outro lado a mediação em câmara ela é mais organizada, porque já tem o seu próprio regulamento previsto, ele já foi discutido e ele já é resultado de discussões em diversos outros casos, o que nem sempre acontece com o regulamento que o mediador propõe, às vezes para as partes pode ser a primeira experiência em mediação. E além disso, toda a facilidade de organizar reuniões, né, todo o apoio logístico, obviamente que agora estamos todos no Zoom, né, mas até antes da pandemia, o apoio logístico nas reuniões, na organização, a secretaria mesmo da Câmara, pode ser muito útil. Acho que justifica, sim, que a mediação seja feita numa câmara. E com relação à perspectiva de futuro, assim, obviamente qualquer disputa, seja ela tentada ou não, ela arranha as relações, né? Então, quando a disputa é bem resolvida e o acordo é celebrado, as partes seguem e podem celebrar novos contratos, isso tranquilamente pode acontecer, muito melhor do que uma obra inacabada ou que por qualquer razão não se conclua. Então, acho que a mediação tem esse mérito até por ela ser mais rápida do que a arbitragem ou, obviamente, um processo judicial, ela consegue expor menos as pessoas e trazê-las para uma solução apaziguadora num prazo mais curto. Então, eventualmente, se no futuro aquela empresa voltar a contratar um serviço de engenharia, ela volta a cotar aquela empresa com quem teve a mediação. Isso é importante, sim. Perfeito, obrigado, Daniela. Vamos voltar então para o Mário.
porque pelo que a gente pode observar dos comentários de todos, e é uma frase que eu hoje tenho adotado muito, a mediação aparentemente não tem, aparentemente não, acho que na realidade não tem contraindicação. Então, como o Mário vê todos esses comentários e, e a partir da experiência que foi adquirida por ele no dia a dia da mediação desse caso, sobretudo com o Ricardo? Bom, eu, durante a minha vida profissional, eu tive em todos os lados da mesa. Eu já fui contratante, contratado, já participei de várias discussões. Acho que não há obra de engenharia, se você pensar na reforminha do teu apartamento, o empreiteiro disse que aquilo não estava incluído, né? Ou faltou uma torneira que não estava no projeto. Então, tudo isso é, entre aspas, uma disputa, né? E ao longo dos meus 45 anos, eu participei de várias disputas em vários lugares da mesa. O mercado de engenharia, a gente brinca que dá muita volta, e as pessoas são sempre as mesmas em locais e em empresas diferentes em cada momento, né? Então, uma das coisas muito importantes que eu entendo da parte de mediação é não criar aquele ranço pessoal, né, entre os profissionais, porque é uma disputa, vamos falar assim, em todos os momentos de... Estou falando muito isso entre particulares, porque às vezes com órgãos públicos é um pouco mais, é um pouco diferente. A Daniela pode até falar sobre isso, né? Mas entre particulares, eu entendo sempre que há a vontade das partes de chegarem num acordo. Não é importante para ninguém ficar ou com a obra inacabada ou com uma disputa que vai demorar ainda 5 anos para ser resolvido. Vou falar, uma janela que não funciona. Eu tenho um caso, do lado pessoal, uma janela que não funciona, que demorou 4 anos num prédio para chegarem à conclusão que realmente a janela não funcionava e que tinha que trocar as janelas do prédio inteiro, né? Talvez isso, numa mediação, tivesse sido mais rápido a decisão, né? E o prédio não precisasse ficar entelado, né? Mas, na minha experiência, primeiro, teve uma pergunta aqui. Eu acho que em disputas de engenharia, doutora Daniela, que me perdoe, mas eu acho muito importante a presença de um engenheiro quando as discussões são de engenharia, porque às vezes as disputas em engenharia não são de engenharia e são, sim, jurídicas, né? Mas vou falar, no nosso caso específico, essa disputa, essa construtora já tinha feito 3 shoppings para a gente, não era uma desconhecida, né? E nem era desconhecida no mercado. É importante a visão do engenheiro de entender do que estávamos falando a disputa, porque se você fala de uma estrutura ou se você está falando de um problema de fundação ou de um problema encontrado em fundação que não era previsto numa sondagem, um olhar de engenheiro sempre ajuda numa hora de discussão, mesmo que não entre no caso específico ou no custo específico, mas consegue entender aquilo que a gente está falando, né? Acho muito importante a abertura que a mediação dá para que as partes voltem à mesa, porque obra sempre tem o estresse, as pessoas físicas envolvidas, né, nas obras vão se cruzar provavelmente em outras empresas, em outras obras, né, ao longo das suas carreiras, e é importante que não fique esse ranço, né, de disputa. E eu comentei num bate-papo que a gente fez anteriormente, o diretor da construtora continua diretor da construtora, a gente se fala regularmente, terminamos todos os assuntos, falamos do mercado o tempo todo, nos encontramos no restaurante à noite e somos extremamente cordiais, que talvez num outro tipo de disputa não seríamos, né? Perfeito, com certeza. Obrigado, Mário. Bia, você quer fazer algum comentário? Eu queria responder uma pergunta que apareceu aqui no chat sobre a questão da perícia de engenharia e mediação. Eu acho importante falar um pouco sobre isso.
porque no caso da mediação, a perícia serviria para as próprias partes, quer dizer, não é uma perícia gerada para o convencimento do mediador, porque o mediador não vai tomar decisão de nada, mas as partes vão tomar a decisão. É essencial? Não é, porque o mais comum que a gente vê, e a minha experiência demonstra isso, é que os próprios técnicos das partes acabam sim fazendo seus estudos, acabam sim trazendo para a sessão de mediação algumas discussões técnicas, mas é interessante como a mediação faz com que aquele ambiente criado pelo mediador permita que eles discutam tecnicamente sem a paixão de querer defender a sua a própria teoria, né? Então, eles vão trazer os elementos técnicos, vão fazer os estudos particulares em cima dos elementos técnicos que as duas partes trouxeram, e com isso ajuda a clarear para eles mesmos o caso. Existem casos, menos quantidade, que é solicitada, sim, uma perícia para mediação, mas com esse objetivo de atendimento das necessidades e dúvidas das partes, e não do mediador. Perfeito. Não sei se o Ricardo quer agregar algum comentário a respeito desse tema, porque eu sei que você gosta também desse tema. Gosto bastante. A Bia levantou a bola, então. Eu penso o seguinte, se o mediador, no caso de engenharia, for um contador ou um advogado, os laudos periciais não vão ter importância nenhuma. No caso da engenharia, como foi meu caso, por exemplo, no Iguatemi, como foi o meu caso em outros lugares, eu gosto de ter acesso aos laudos como tive. A gente chama em sessões de cálculos. É quando você tem as reuniões separadas, que a Daniela estava se referindo. Nessas reuniões separadas, eu ouvi a posição do Mário, tive acesso a um laudo excelente, feito por uma empresa excelente. Depois eu fui, tive uma reunião de cálculos com a construtora, só que é do café. Então, tive essa reunião de cálculos, também uma perícia muito bem feita, por uma empresa espetacular também, mas eu usei essas informações apenas para eu entender quais eram os interesses das pessoas e não as suas posições. Porque nesses laudos, nessa conversa, eu pude entender melhor o que era uma certeza do que era uma intenção. Isso pôde facilitar a aproximação. Então, a minha posição, viu, Bia, talvez um pouquinho diferente, embora também não seja fundamental conhecer a perícia, quando o mediador é engenheiro e ele pode ter acesso, eu sou favorável que ele possa ver, não para ele julgar. Não para ele julgar. Eu vou aproveitar para emendar uma resposta. Eu vi aqui do Luiz Otávio, ele faz uma pergunta num assunto que me interessou muito. Ele pergunta se a avaliação neutra pode ser útil na solução do conflito. Eu tive contato com a avaliação neutra muito recentemente, ouvindo o Francisco Maia Neto, que é um colega nosso, engenheiro, advogado, também está em todas essas soluções alternativas de conflito, como a Bia. E eu falar um pouquinho disso, é que essa avaliação neutra é quando as partes pedem para um especialista fazer uma visita, tirar uma conclusão e fazer uma avaliação neutra, que não é uma recomendação, que não é uma sugestão, é um parecer do que ele acha que aconteceu. O mediador não vai fazer isso. O mediador não vai tomar partido, não vai dizer o que ele acha que aconteceu. A função dele é outra. É como eu disse, ele não é o perito, ele não vai dar palpite à perícia,
e avaliação neutra mostraria isso. Eu tenho um pouquinho de dúvida, embora eu ache esse elemento útil, talvez para resolver o conflito em outro momento, porque vai aparecer uma opinião de um terceiro no momento que a gente está procurando fazer uma conversa amigável. Vai aparecer alguém para dizer, olha, eu acho que você está certo e você está errado. Mas essa é uma opinião minha sem nunca ter vivido a experiência. E a gente ter uma opinião sem nunca ter vivido essa experiência é uma coisa que me deixa um pouco inseguro. A minha mulher me chama às vezes a atenção, eu dou palpite em coisas que eu não vivi. Ela fala, você não viveu isso, você não pode ter tanta certeza. Eu falo, você tem razão. Então fica essa colocação, essa observação, de que é uma outra possibilidade de ser utilizada durante a mediação. Uhum. Adolfo, posso complementar, por favor? Sim, por favor. A ideia é vocês fazerem comentário quando acharem. No nosso caso, a empresa tinha uma área de engenharia muito grande, da qual eu fui diretor. É óbvio, do outro lado, também técnicos, porque era uma construtora. E ambos os lados se prepararam com empresas independentes para basear, vamos falar assim, uma discussão futura, como se fosse um pré-laudo, né, para uma briga futura. E foi aquilo que eu falei, né? A gente contratou uma empresa muito competente de São Paulo, que produziu 4 volumes, né, de documentos, fotos, desenhos, né, e conclusões. E do lado da construtora também, pegou uma empresa, inclusive, de fora de São Paulo, também muito competente. As duas já tinham atuado, as duas empresas, como assistentes técnicos, peritos e tudo mais. E nós percebemos, nas primeiras reuniões, que nem com aquilo tudo a gente ia chegar a uma conclusão, porque os lados estavam muito, vou chamar de, usando uma palavra, um termo, com o pé atrás, né? Se você escutasse o teu gerente de obra, ele ia falar de jeito nenhum, eu não concordo por causa disso, disso, disso. Obviamente, o diretor da construtora, quando falava com o gerente dele, tinha a mesma posição. Então, os laudos serviram para mostrar que se a gente fosse para uma arbitragem, para outro tipo de disputa, o tempo seria maior ainda, né? Porque as posições estavam muito antagônicas, mesmo entre os técnicos, né? Não existia um terceiro perito, vamos dizer assim, não sentou um terceiro perito que pudesse tentar chegar a uma visão técnica, vou falar assim, de consenso, né? Então, o papel, eu entendo que o papel da mediação foi para assim, botar os dois na mesa e falar, olha, rever este item específico aqui por causa disso, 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 e essa tentativa, e eu falei isso numa outra live que a gente fez, de limpando, tinham 30 itens, né? E começamos a limpar. Bom, esses dois aqui estão ok para os dois, estão. Né? Vamos passar para o terceiro, né? E para não voltar no primeiro. Né? Eu acho muito importante esse papel, vamos falar assim, do mediador, de um terceiro, para não voltarem as dúvidas do primeiro item e tentando limpando para chegar no foco de quais os itens específicos que precisariam perder um pouco mais de tempo e dar esse tempo com data marcada, hora marcada, para que as partes voltassem à discussão, né? Acho fundamental ressaltar isso. Acho que, obrigado, Mário, acho que vocês estão pontuando uma característica muito importante da escolha do mediador e um profissional preparado, né? E acho que a questão de conhecimentos técnicos agrega, mas ao mesmo tempo vem ao componente da perícia ou do avaliador neutro e terceiro e tudo mais. E tem uma pergunta interessante que acho que vale a pena ver qual é a opinião do usuário e qual a opinião dos mediadores a respeito desse tema e, claro, aproveitando a própria instituição, que é justamente um ponto fulcral que acho que tem a ver com a perspectiva que a mediação pode fazer muita diferença, que veio da Cláudia Alcântara, que está
participando conosco, e que ela fala assim: num caso em que seja evidente o erro de projeto ou falha / imperícia técnica, cabe ao mediador expor claramente essa situação? A pergunta que eu faria é, para os usuários, Daniela e Mário, como vem essa questão? Qual a expectativa em função disso? E para os mediadores, Bia e Ricardo, como vem essa questão? E para a Vera, para a Marciele, como vem do enfoque institucional? Bom, se eu puder começar aqui, a questão de falha de projeto, eu entendo que o mediador, ao contrário de um árbitro, de um juiz, ele não vai julgar a causa. Então, ele não vai adentrar no mérito das questões para definir quem tem ou não tem razão. É possível que, ao perceber algo assim, ele anteveja que, bom, aqui não haverá acordo. E ele pode conduzir para que se chegue a um possível acordo ou já delimitar que, bom, aqui parece que deixar que as partes concluam que ali não haverá acordo. Eu acho que essa é a posição mais neutra que ele pode tomar. Esse é o papel esperado do mediador. Obrigado, Daniela. Mário? Nós tivemos um caso específico, vamos falar assim, de um erro de projeto ou uma informação que não estava completa que levou a construtora a fazer um cálculo indevido com um acidente grave na obra, né? Muito grave, a ponto da obra ter ficado interditada por quase 60 dias. E, assim, como existiu uma perícia, né, externa com relação a esse assunto, esse era um dos assuntos de disputa ao final da obra, né? Porque, para o bem da continuidade da obra, as coisas foram sendo feitas e retomadas e refeitas, né? E, no final da obra, restou esse assunto para voltar a ser discutido. E esta perícia técnica específica, assim, que era de um terceiro, de vamos chamar assim, de boa-fé, né? Ela nem entrou na discussão dos assistentes técnicos dessa disputa, né? Então, essa perícia foi utilizada no momento que a gente foi fazer a mediação, de falar, bom, estamos seguindo a perícia e, em decorrência da perícia, os valores são esses, as dívidas são essas, e aí sim, algumas consequências desta perícia ainda foram discutidas da parte financeira, né? Mas eu acho que a realização ou a confirmação de um erro de parte a parte, né? Se tiver um perito independente que possa afirmar isso, de boa fé, eu sempre digo, né? Porque nessa parte também existem muitos interesses, né? Dependendo de quem está fazendo, vamos falar assim, a perícia técnica, né? Se for uma perícia independente, ela pode ser útil no momento da discussão da mediação, como referência, né? Não como prova, vamos dizer assim. Perfeito. Obrigado, Mário. Pela ordem, Bia? Então, eu acho a fala da Daniela perfeita e a do Mário complementa, e é isso mesmo, o mediador, ele não vai decidir, não cabe a ele apontar o dedo para ninguém, dizer você errou, você fez isso ou fez aquilo. Esta situação apresentada não é a única situação em que o mediador se depara durante uma mediação. Existem outras cuja postura dele é a mesma, tem que ser a mesma. Por exemplo, ele verifica que as partes estão indo para um caminho de fazer um acordo que é inviável para uma delas cumprir. Então, qual é o papel dele? Ele, sem julgar, ele tem sim a obrigação de conduzir as perguntas que ele vai fazer de maneira que as partes comecem a raciocinar e automaticamente vão verificar que aquilo daquela forma não seria possível
E eles, as próprias partes acabam buscando um outro caminho. Então, a minha resposta direta para a pergunta da Cláudia é não, porém, o mediador tem obrigação, sim, de conduzir perguntas de maneira que as próprias partes possam concluir aonde exatamente elas estão e por caminho, e quais caminhos elas podem ou devem seguir. Obrigado, Bia. Ricardo? Eu queria aproveitar, essa pergunta é bem interessante, que ela tem a ver com o caso que eu ia contar, engenharia. Então, eu queria saber se todo mundo tem paciência de ouvir outro caso que pode esclarecer até outros pontos. Temos tempo, meu caro. É um caso que me entusiasmou muito. Então, vocês se preparem que vai ser um pouquinho mais longo do que vocês esperam. Mas, em 2013, então vocês imaginam faz bastante tempo, eu já tinha um escritório de gestão de conflito e meu sócio naquela ocasião era só o Henrique Neme, que é filho do Paulo Neme, que muita gente conhece da área de engenharia. O Henrique é advogado, tem 40 anos, faz um filho. Então, naquela ocasião, nós agimos em comediação no caso e era basicamente o seguinte. Foi construído um galpão, um pré-moldado. Esse galpão trincou, estava recebendo trincas. E foi um problema em que o proprietário queria discutir com a construtora, porque eles tinham uma relação de anos e o proprietário esperava isso fosse resolvido. A construtora, a construtora tinha contratado uma empresa de pré-moldado para fazer a obra, e uma empresa tradicional de pré-moldado, bem antiga, bem. Então não havia nenhum problema de má-fé, era realmente um problema que aconteceu de engenharia. O Henrique e eu tivemos a primeira reunião com todo mundo, com a construtora, uma empresa de pré-moldado, com o proprietário. Uma reunião enorme, bastante gente, com os advogados. E nessa reunião, a dúvida, eu vou falar um pouquinho de engenharia, que tem bastante gente de fundação que vai poder entender. Para aqueles que não são da área de fundação, vou tentar explicar de uma maneira mais simples. O terreno era um aterro que tinha pedaços de pedra, que a gente chama de matacão, muito grandes. A fundação foi projetada pelo construtor em estacas pré-moldadas. E essa empresa de pré-moldados cravou. Em muitos locais, quando estava cravando a estaca, pegava o matacão. E dava a impressão de que a estaca já tinha entrado o máximo que ela podia entrar, que ela já estava no ponto de nega. E parava de bater a estaca lá. E assim a obra foi feita, foram cravadas um monte de estacas, o galpão era enorme, o galpão foi construído pela própria empresa de pré-moldado, foi alugado para um locador que fabricava peças, micropeças para a indústria de tecnologia, e de repente começou a trincar o galpão e houve uma discussão se aquilo era um problema de projeto, se era um problema de execução, e nessa reunião, consultores das duas partes, na área de fundação, nós temos a figura do consultor, que é aquela pessoa que faz o projeto para a construtora ou para a indústria, etc., que diz qual é a fundação que vai ser usada, como é que ela vai ser feita, etc. Os consultores começaram do contratante e da construtora, começaram a discutir se haviam sido feitas sondagens suficientes para detectar esses matacões. Então, se não tinham sondagens suficientes, o erro não era da empresa que gravou as estacas, era um erro de falta de sondagem. Nessa primeira reunião, conseguimos chegar à conclusão de que vamos esquecer o passado e vamos pensar no futuro. O futuro foi muito simples. A construtora disse para a empresa de pré-moldado, quer dizer, vamos começar assim, o construtor, o contratante falou para a construtora,
você vai resolver meu problema. E a construtora falou para a indústria de pré-moldado, nós vamos resolver o problema e você que vai resolver. Então, a empresa de pré-moldado foi, a partir daí, as mediações passaram a ser feitas sem a construtora. Tinha a figura do contratante e do subcontratado da construtora. E as reuniões foram feitas em cálculos. São aquelas reuniões isoladas. O contratante não queria falar com a empresa de pré-moldado, a empresa de pré-moldado queria só resolver o problema. Então, o Henrique e eu fazíamos reuniões separadas. A empresa de pré-moldado apresentou uma solução. Na engenharia, a gente conhece como estacas mega. São segmentos de estacas que elas são colocadas embaixo de um bloco de fundação e são macaqueadas para ir entrando na terra até formar a estaca que dá resistência no bloco. Eram mais ou menos uns 8 ou 10 blocos de fundação que tinham que ser reforçados. Então, a empresa de pré-moldado, que eu volto a dizer, tradicional e muito séria, propôs essa solução. Ótimo. Foi feito lá, inclusive eles não executavam as estacas megas, foi feito um orçamento. Aí o Henrique e eu fomos, tivemos a reunião com o consultor e a contratante. E o consultor da contratante disse, olha, eu tenho medo de fazer esse tipo de estaca, porque nós vamos cavar embaixo dos blocos. E o locador do galpão, ele mexe com coisas muito sensíveis. Vai fazer poeira, eu acho melhor a gente fazer uma estaca hollow óbvio. Era uma estaca que muito pouca gente fazia, só uma empresa que eu conheci que fazia. E essa estaca, além de ser muito mais cara, ela tinha a vantagem de não precisar mexer no bloco, não escavar por baixo dele. Bom, então tudo bem, então faça-se um orçamento da estaca rolou. Então, veja, a mediação corria, mas laudos técnicos, estudos, estavam acontecendo. E a pergunta do erro de projeto, ela vem aí. Em nenhum momento, embora eu seja um especialista em fundação há 40 anos, eu disse se estava errado ou estava certo. Nem um momento. Eu dei um parecer se estava certo ou estava errado. A ideia era pensar no futuro e resolver o problema. Bom, aí fomos e mostramos, então, para a empresa de pré-moldado, olha, a estaca rolo-óbvio, ela custa 3 vezes mais do que essa solução que você está dando. Então, é essa a proposta de contratante para se sentir satisfeito. A empresa de pré-moldado disse, olha, eu garanto a minha solução, acho que não vai ter problema nenhum, eu quero parar essa discussão por aqui, eu quero ir resolver. E então surgiu a ideia do próprio contratante dizer o seguinte, olha, eu para ter sossego, eu divido essa diferença de preço e a gente contrata a solução mais segura. Essa solução foi levada para a empresa de pré-moldado. Eles aceitaram fazer isso para encerrar o problema. Ricardo, você fechou seu microfone, foi cortado. Você tocou em algum ponto aí. Está mutado. Em que ponto eu parei, Edu? Eu me entusiasmei muito, eu não sei. Mas está dando para entender ou faltou alguma coisa, Mário? Você que... Não, que a construtora, a empresa de pré-moldado ia avaliar esse problema de diferença de custo que o contratante estava propondo. Isso. Então, eles acabaram concordando em participar também desse aumento de custo, desde que encerrasse o problema. O Henrique e eu fomos para uma última reunião, então, com o contratante, com essa proposta de dizer, olha, a empresa de pré-moldado concorda com você, vamos fazer, mas eles querem dividir o custo, 2/3, 1/3, alguma coisa dessa ordem. Eu insisto, independente do projeto estar certo, se tem problema no projeto, de quem era a culpa, estava se chegando à solução. E aí, nesta reunião, a advogada do contratante colocou a seguinte posição. Muito bonito, mas eu não quero. Por quê? Eu quero a construtora, se ela fizer a solução dela, a empresa de pré-moldado fizer a solução dela,
eu tenho uma extensão de garantia do contrato. Então, é uma visão jurídica. Ela teria mais 5 anos de garantia do que ia acontecer no galpão. Então, embora a solução fosse, digamos, mais segura na visão deles, ela preferia que isso não acontecesse. E o contratante, eu me lembro que um pouco constrangido, virou para mim e para o Henrique, sem saber o que dizer, e eu lembro que eu disse para ela o seguinte: olha, o seu advogado é seu advogado há mais de 10 anos, deve sê-lo por mais 15 ou 20. O Henrique e eu entramos aqui na sua vida faz 2 meses, 2 meses e meio, e daqui a pouco você não vai ver a gente nunca mais. Então pensa, eu acho que seu advogado merece crédito. E é o que eu acho disso, né? E só para vocês saberem, a construtora fez, correu o risco, não teve problema nenhum, está lá o prédio, está tudo resolvido. Então, não sei se, acho que ajudou a responder a pergunta, e eu contei esse caso que eu acho que é muito legal. Perfeito. Obrigado, Ricardo. Nós estamos perto, temos 15 minutos, então, Marielle, Marcele, desculpa, se você puder fazer seus comentários, aí a gente já passa, já peço para fazer os comentários finais, em função dessa tua pergunta, da pergunta que foi formulada, e aí depois a gente passa para os demais para apresentarem suas palavras finais. Perfeito. Eu não tenho muito o que pontuar, o que já foi bem... A gente percebe que na prática da instituição, o que foi relatado aí pela Beatriz, pelo Mário, pelo Ricardo, pela Daniela, é o que realmente acontece diante de uma situação aí de um impasse, de um laudo dessa natureza. A gente sempre percebe que o mediador acaba tentando trabalhar em cima da realidade fática e passa a buscar, juntamente com os medianos, uma solução, uma gama de opções criativas, né, de uma possível solução. Então, não, eu acho que já foi muito bem pontuado com eles, e como bem falou a Beatriz, sem apontar o dedo para ninguém, e sempre buscando o futuro da relação, como bem falado pelo Ricardo. Acho que é o que a gente percebe que acontece realmente na prática. Perfeito. Obrigado, Marcele. Vamos para as palavras finais, depois eu devolvo a palavra para a Vera, é isso? Daniela, por favor. Tá ótimo, obrigada. Bom, de novo só agradecer pela participação, acho que foi ótimo trocar experiências. Eu diria só como conselho para quem nunca viveu uma mediação e tem a oportunidade de fazer isso, que ela seja bem conduzida, né? O mediador tem a experiência, enfim, isso é importante. E é importante estabelecer um prazo. A mediação não pode ficar indefinidamente seguindo. É bom que seja previsto um prazo já desde o início. Obviamente que o prazo pode ser renovado, né? Quando é por interesse das partes, é por interesse das partes. Mas é importante ter isso. No mais, acho que é uma excelente forma de solução alternativa de conflitos. Espero que se amplie cada vez mais. Obrigada a todos. Obrigado, Daniela, por estar conosco. Mário? É da mesma forma, muito obrigado pelo convite, da participação. A mediação, no caso, o único caso que eu vivi, ela foi benéfica, ela foi positiva, ela conseguiu resolver um conflito que esperava-se assim, muito mais complicado do que ele finalizou, né? A previsão em contrato, ela pode ajudar, assim, para ser um passo anterior, mas acho que a boa vontade das partes também em chegarem, ou quem já participou, ou ser uma ideia, pode ajudar, como a Daniela falou, o primeiro contrato dela não tinha previsão, e este novo já tem a previsão de mediação, né? Então, acho que pode ser uma solução futura para todos os contratos, eu digo sempre os de boa fé, né? Se os dois estiverem interessados em resolver o problema. E eu concordo com a Daniela, tem que ter prazo, porque senão a coisa pode ficar indefinida
e não é o objetivo da mediação. Né? Muito obrigado a todos. Perfeito. Obrigado, Mário. Bia? Bom, obrigada ao Câncer CBC pelo convite, a você, Adolfo, e os colegas aqui que compartilharam comigo. Tanto a Daniela quanto o Mário tocaram nesse finalzinho na questão do prazo. Realmente é muito importante você ter a perspectiva, né, do final. Lembrando apenas, o Mário falou rapidamente sobre a mediação em que um lado é privado e o outro é administração pública. Eu só lembraria aqui que estes prazos, no caso de uma das partes ser administração pública, eles têm que ser mais cuidadosos, respeitando as necessidades da administração pública, né? Então, é importante também que o mediador seja, em todos os casos, seja privado ou com a administração pública, seja experiente, no caso de engenharia, que conheça a questão técnica também, porque ajuda. Então, muito obrigada a todos. Obrigado, Bia. Ricardo, você está sem o som. Tem que abrir. Eu me perco um pouquinho com isso. Bom, eu quero agradecer a Pan, agradecer a todos. Digo, agradecer principalmente a Daniela e ao Mário, que vieram dar um testemunho e ajudou demais as pessoas a entenderem. Eu espero que tenha sido útil para todos aqueles que assistiram. O aspecto do prazo da mediação é fundamental. Isso que, na ocasião, quando o caso do Mário, eu disse que eu não tenho mais o que fazer, já tinha passado 2 meses e meio, já haviam retomado as conversas e, então, caso da presença do mediador, estava encerrado, porque a gente não mais o que o mediador fazia. Eu queria pedir, Adolfo, tem uma pergunta aqui, ficou sem resposta, e eu sei de quem é, depois você se envolvesse com ela, a gente troca uma ideia, para responder para ele, de Lucas, onde ele pergunta quais seriam as melhores práticas em relação ao procedimento de conciliação, em especial em relação às reuniões entre o conciliador e as partes. Além disso, qual o grau de informalidade que seria admissível no procedimento? Eu sei que é bastante importante isso, porque eu sei o caso. Então, depois a gente... Lucas, nós vamos dar uma atenção para isso. Eu vou pedir para o Adolfo se envolver pessoalmente, porque ele tem condição de responder isso melhor do que todo mundo. Bom? Muito obrigado, okay. Gente. Obrigado, Ricardo. De qualquer forma, isso é pressuposto na mediação, né? Eu queria também, antes de passar para a Vera, agradecer vocês terem aceitado o convite para estar conosco. Queria parabenizar o Câncer CBC pela iniciativa e dizer, na qualidade de um defensor da mediação, de um, talvez até militante da mediação, que como conclusão que eu tiro, e aí acho que a Vera vai se reportar melhor, no contexto da engenharia, o que vocês estão demonstrando para mim é que a maioria dos casos, e isso a gente tem vivenciado no dia a dia, que são decorrentes da finalização de contratos, da oneração de contratos, né? Mas vocês mostraram casos que são justamente decorrentes da execução. Quer dizer, o contrato está em vigência. Né? Esse é um viés muito importante que muitas vezes a mediação, pela flexibilidade, pela confidencialidade, pode promover um outro olhar, mesmo na vigência do contrato, e talvez ajudar a corrigir certos caminhos que estavam levando para outros caminhos eventualmente mais conflituosos. E queria avançar com isso, porque, como eu falei, e volto a insistir, acho que essa frase tem muito sentido para mim, que a mediação não tem contraindicação, seja econômica, seja social, seja política, seja em que seja jurídica, né? E isso me mostra que também é possível na elaboração do contrato, né? O brasileiro não é ainda muito preventivo, mas está na hora de pensar o contexto da engenharia, de se pensar utilizar o mediador também
na lavratura do contrato quando ele está nascendo, porque aí estamos falando da prevenção e aí dentro dos moldes do que indica o melhor caminho para os interessados, que é justamente uma frase que eu sempre ouço ser dita pelo Ricardo no contexto da engenharia: uma obra, quando ela nasce, ela é feita justamente para que seja concluída dentro dos prazos que foram estabelecidos, né? Então, ao contingenciamento de questões que vão aparecer, que são naturais, na verdade, são momentos de dificuldades, né? Então, é esse o objetivo, e acho que a mediação contribui muito para isso, pelo fato de trazer a perspectiva da realidade. Com isso, encerro a minha fala e agradecer mais uma vez a oportunidade e passo para a Vera. Espero que sem o barulho, mas o barulho faz parte, né, Vera, do contexto. Vamos ver se o contrato de engenharia permite aqui o final da minha fala, né? Bom, eu acho que ressaltar realmente isso que o Adolfo disse agora na fala dele foi excelente ouvir todos vocês. É muito interessante a gente ver esses contrapontos, né? Do usuário com a fala do mediador e até a visão institucional da Marciele. Então, acho que foi muito interessante o evento, porque acho que ele foi muito... ele atingiu ali todos os pontos, né? Eu concordo com a Daniela muito nessa questão do prazo. Eu realmente acho que é uma coisa muito importante para a gente atentar, para a gente não ficar com aquelas negociações, aquelas mediações intermináveis, né? Especialmente em contratos de engenharia, que tem muitos detalhes, muitas questões para serem discutidas. Acho que é importante a gente fazer aí uma delimitação de prazo e de procedimento, né? Também achei importante essa fala da Daniela de que na mediação institucional se tem ali uma organização maior. Acho que esse suporte é importante, né? Acho que dá também uma tranquilidade maior para todo mundo. E também queria ressaltar do Mário. Achei muito interessante, Mário, sua fala de resolver aquelas questões em etapas, em fases e concluir cada tema. Até para a gente pensar, eventualmente, em se limpar uma futura arbitragem, né? Porque muitas vezes a mediação talvez ela não consiga resolver tudo, especialmente nesse tipo de contrato em que tem muitos detalhes a serem discutidos e muitos conflitos. Às vezes a mediação ela pode ser útil até para limpar a área para uma eventual futura arbitragem. Então, se resolver às vezes as questões mais simples e deixar para a arbitragem só aquilo que de fato é mais complexo e mais difícil de resolver. E acho que assim, para terminar, acho que ficou muito claro hoje que os contratos de engenharia, eles são realmente contratos permeados pela informalidade e são poço de conflito, né? Se alguém quiser que atuar na mediação com o meu vizinho, eu agradeço. E justamente esses conflitos que acabam acontecendo sempre entre os mesmos interlocutores, né? É muito comum essas empresas estarem sempre negociando entre si, fazendo contratos e obras conjuntas. Então, acho que a mediação tem todo um diferencial aí para ajudar a resolver esse tipo de conflito. E acho importante, justamente por essa relação tão conectada, de realmente cada vez mais se pensar na elaboração do contrato. Até essa ideia do Adolfo é boa, de já, de repente, envolver o mediador logo no início da construção do instrumento, de começar realmente a se pensar cada vez mais na adoção de cláusulas escalonadas, né, com a mediação e a arbitragem, ou uma eventual negociação, pensar também em dispute boards, porque essas coisas acabam fazendo com que a gente pense na mediação, né? Talvez quando a gente pega uma cláusula escalonada num contrato, a Daniela não teria enfrentado a resistência que ela enfrentou ali no primeiro procedimento que teve, porque no segundo já tinha uma cláusula e talvez o direcionamento para a mediação acaba sendo mais natural, mais automático. Porque aí a gente, quando vê lá no contrato essa abertura para o diálogo, para a conversa, isso acaba facilitando muito o direcionamento dessas questões para a mediação. Então, queria mais uma vez agradecer muito, foi uma alegria e assim, aprendemos muito hoje. E agradecer a disponibilidade de todos vocês, nossos palestrantes, agradecer ao Câncer CBC por nos dar esse espaço para falar e para ter essa troca. Agradecer todos os participantes, a gente vê aqui vários amigos entre os participantes, então é muito bom ter vocês aqui para a gente poder discutir esses temas que são tão importantes e tão caros para a mediação.
Então, agradeço, um abraço a todos e uma boa tarde para todo mundo. Tchau, tchau. Obrigada.